Oi, tudo bem? Eu sou o Celso Pixinga. Eu estou aqui para mostrar para vocês a minha técnica de slap. Bem, eu uso um contrabaixo Tajima. Esse aqui. O Tajima simplesmente arrasou. Fez um contrabaixo perfeito para mim. Leve, super leve. Uma ação super baixinha. A única coisa que tem importada nesse instrumento é a captação e as tarraxas. Bem, eu também uso um rack, né? Nesse rack eu tenho o seguinte: um mixer em cima, um compressor, um reverber, um SPX, um gráfico e um BBE. Ao vivo também eu uso quatro caixas, né? Feitas pelo Luiz Marcelo, também nacionais. Bem, gente, vamos afinar. Bem, gente, exercício número 1. Agora eu vou fazer lento. 1, 2, 3, 4. Exercício número 2. Agora vou fazer lento. 1, 2, 3, 4. Exercício número 3. Agora vou fazer lento. 1, 2, 3, 4. Exercício número 4. Bem, esse exercício é o seguinte. Tem que prestar muita atenção na mão esquerda que eu estou abafando e a maneira que eu uso a mão direita com o polegar e o indicador, tá? Então eu vou fazer lento. 1, 2, 3, 4.
Exercício número 5. Agora vou fazer lento. 1, 2, 3, 4. Exercício número 6. Agora vou fazer ele lento. 1, 2, 3, 4. Exercício número 7. Bem, gente, esse número 7 eu sempre uso porque eu sempre pensei em bateria, né? Rudimentos de bateria, né? E usando sempre a tônica e a oitava, né? E usando muito a mão direita como se fosse bem uma caixa, né? Que de repente nesse exercício rola um negócio assim, ó. Certo? Isso rápido fica assim. Agora o que eu fiz, eu vou fazer para vocês lento. Presta muita atenção na mão direita e na esquerda. 1, 2, 3, 4. Exercício número 8. Agora, gente, vou fazer lento. 1, 2, 3, 4. Exercício número 9. Agora lento.
dois, três, quatro. Prestar atenção na minha mão direita, eu puxo com o polegar e o médio. E uso na mão esquerda, tônica e terça, né, gente? Exercício número 10. Agora lento. Um, dois, três, quatro. Exercício número 11. Agora lento. Um, dois, três, quatro. Exercício número 12. Agora lento. Um, dois, três, quatro. Exercício número 13. Agora lento. Um, dois, três, quatro. Exercício número 14. Bem, pessoal, esse exercício é muito difícil, que eu estou abafando com a esquerda. E tem umas notas que ficam mudas. A gente chama de nota fantasma, né? Eu vou tocar agora, bem lento, para vocês terem uma ideia como é que rola o negócio. Prestando muita atenção na mão esquerda e na mão direita, tá? Um, dois, três, quatro. À esquerda. Mão direita.
bem lento. Exercício número 15. Bem, aí rolou uma confusão, né, gente? Mas eu vou fazer lento para vocês, tá? Um, dois, três, quatro. Exercício número 16. Agora lento. Um, dois, três, quatro. Exercício número 17. Agora lento. Um, dois, três, quatro. Exercício número 18. Agora lento. Um, dois, três, quatro. Exercício número 19. Agora lento. Um, dois, três, quatro. Exercício número 20. Agora lento. Um, dois, três, quatro. Exercício número 21. Yeah.
Agora, lento. Um, dois, três, quatro. Bem, pessoal, vocês notaram que ficou um pouco mais complicado, né? Mas se a gente pensar slow, né, para trás, quando eu fizer lento, e não tentar correr, né? Isso leva tempo, gente. De repente pode até se machucar, uma dorzinha aqui, não sei o quê. Então ficou um pouco mais complicado, mas vamos nessa, tá? Exercício número 22. Lento. Um, dois, três, quatro. Exercício número 23. Agora, lento. Um, dois, três, quatro. Exercício número 24. Agora, lento. Um, dois, três, quatro. Exercício número 25. Agora, lento. Um, dois, três, quatro. Exercício número 26. Agora, lento. Um, dois, três, quatro. Exercício número 27. Agora, lento. Um, dois, três, quatro.
Exercício número 28. Bem, complicou de novo, vi muito, né? Pra mim também, fica difícil pra mim também. Vou fazer lento. Um, dois, três, quatro. Fica muito difícil reproduzir. Eu fiz um apanhado do que eu fiz nesse exercício, porque eu estou fazendo sentir, né? Ei, pessoal, espero que todos tenham gostado. Até o próximo. Tchau.